que aconteceu? William Bruto e Soldier Boy. Ah, claro. Você estava por trás disso. Por trás de tudo. E tudo por minha causa. William, a gente fez um trato para lutar até a morte. Você e eu. Isso é trapaça. O trato acabou. Você foi o meu herói de infância. Assisti todos os seus filmes centenas de vezes. Você era o único quase tão forte quanto eu. Amigo, você se acha forte. Tá usando uma capa. Você não passa de uma imitação barata. Ah, não. Eu sou o upgrade.